someday when I'm awfully low, when the world is cold, I feel to the clone just thinking of Festejando 70 anos, o professor Pedro Chaves celebrou com muito requinte mais um ano de vida. No decorrer de sua trajetória, muitas amizades importantes que estiveram presentes. Amigos de luta, de estrada, então isso me traz muita alegria, porque o aniversário é a celebração da vida, né? A gente tem que celebrar intensamente e agradecer a Deus. Ele tem sido muito generoso comigo, todas as coisas acontecem de forma muito positiva. Eu sou uma pessoa muito feliz. Uma estrutura, uma família muito bem estruturada. A gente tem realmente da comunidade todo o apoio, das autoridades de maneira geral. Isso me traz muita alegria mesmo. Respeitado em Mato Grosso do Sul pelo seu espírito empreendedor, o aniversariante dá conselhos de um homem experiente. Eu acho que o importante, acima de tudo, é ter uma boa formação. Começa isso desde o ensino pré, depois a pessoa, educação infantil, depois tem que ter uma formação de ensino médio, fazer uma faculdade, fazer, se possível, um curso de mestrado. E depois dessa formação boa, consistente, a partir daí é analisar os próprios nichos de mercado que existe. E como ao lado de todo grande homem existe uma grande mulher, Reni sempre esteve presente e sabe das características do marido. É um homem determinado, é um homem que tem amor no coração, é um homem que tem amor à família, ao seu próximo. E Pedro, para você um beijão, que Deus te ilumine na sua vida e que você continue sempre sendo essa pessoa maravilhosa, junto com a nossa família. Beijo no teu coração. Tried so not to give in. I have said to myself, this affair never gonna go somewhere. But why should I try to resist? E quem conhece o professor Pedro Chaves descobre uma pessoa cheia de virtudes. É daqueles amigos que a gente vai conhecendo e construindo ao longo da vida, que dá significado a ela. São raros que a gente pode atestar tanta confiança, tanta sinceridade, compartilhar bons momentos, ser solidário nos momentos mais difíceis. É isso que o Pedro tem sido comigo, com os meus amigos, com a minha família. E é isso que a gente espera para ele, muita felicidade, para a família dele. E é isso, é daquilo que a gente marca ao longo da vida. A postura do professor Pedro Chaves como pai também foi elogiada. Todo esse tempo que a gente convive, além de ser uma pessoa maravilhosa, que você é como pai, como educador, como empresário, em todos os aspectos, admiro o senhor de todas as formas. E, enfim, sinto muito emocionado de estar aqui e orgulho de ser seu filho. O aniversário estava impecável, tudo muito caprichado, inclusive a banda SP3, que veio da capital paulista, acompanhada de uma mini orquestra, tudo para animar os convidados. Oh,